nada pra comer. Cê é doido, velho. Tem só um espaço de presunto ali, ó. Não, mas só tem coisa separada, não dá pra comer nada. Tipo assim, patê, eu não vou comer patê. Ah, sabe que é energético. Oh, esse é meu. Tem um bolo ali, ó. Vem. Olá! Vai, tá bom, vai, vem. A gente pode pegar esse bolo. Ali. Tá. Ai, ai. Vamos comer esse bolinho? Nervoso? Eu quero comer. É, não é só você que quer comer. Eu também tô maluco pra comer esse bolo. Oxi. Oxi. Passa esse bolo pra cá. Oh. E outro, eu vou falar um bagulho pra você. Eu que tive a ideia de começar a comer esse bolo. E eu que achei o bolo. Então a gente vai pegar aqui, vai dividir em partes iguais. Pra você. Partes iguais. Pra você e pra mim. Não. Pra mim. Tá pra mim. Galera, pensa por um lado. O bolo. Oh. Eu que. Eu. É o jeito que eu quero. Nossa, olha, eu guardei esse bolo pra mim, que você já comeu na parte de vocês. Vaza. Mas não é um pedacinho? Nem pra vocês. Eu tava com fome. Tia Josinha, foi o Zanella que quis pegar o bolo. Eu fui exagerado. Eu falei pra vocês, bem ali tem um mercado e tem pão aqui. Eu não vou comer o meu bolo, que vocês já comeram com vocês. Tia, só tá tendo pão com ar. Nem um pedacinho? Nem um pedacinho. Tudo é começar. Depois da janta, vai. Então tá bom, depois da janta. Zanella, só pão. Depois da janta eu vou comer, vocês não. Tchau. Mais um pedacinho. Tchau. Eu deixo um terço pra você ainda. Zanella, é dela o bolo. O que você tá olhando pra? O que você acha que eu tô olhando pra lá? Você acha que dá pra gente pegar aquele ali? Não. O que vocês estão fazendo aqui? O que vocês estão fazendo aqui? Não, eu que cheguei primeiro. É. Eu tava na cozinha, pegando bolo. Na verdade. Tentando pegar um bolo. Que bolo? Não tem mais bolo, agora. Acabou o bolo. Ah. O negócio é, o que vocês duas estão fazendo aí? Não interessa. Não interessa. Três. Tão de tramóia, tão de dois. Tramóia. Dois. Tão de tramóia. Dois o quê? Um. 0.5. Oi. Fica gritando, fica gritando. A gente tá vendo você aí, eu sou palhaço. Mas o que eu tô fazendo aqui? Vocês atrapalhou tudo. Não, só presente, tá? Ela... A gente pode ir então? Pode entrar aí? Você atrapalhou meu plano, eu tava tentando ver os presentes lá pra gente pegar um, porque elas ganham dois, elas não vão sentir falta. Ah, então vocês estavam tentando espionar, não é só bater na porta e entrar? É, eu não tô entendendo o que elas estão aqui. Vocês podem me explicar o que vocês estão aqui? Eu tava espionando os presentes só, pra pegar um. Mas não entrou? Ah, você queria pegar... Vocês são foda aqui. Ai, ela ganhou tanto logo. Presente. Eu, hein? Ei, vai logo, entra aí. Vai sentir sabonete. Ei, meninas. Sabonete? Sabonete? Sim, que presente horrível. Quem que dá sabonete? Ai, é uma direta. Quem que dá sabonete? Quem que dá sabonete, né? Ah, é isso aqui. Ainda tá escrito amor. Amor. E breve mais. É de um admirador secreto. Pode ser. Às vezes a pessoa só quer falar pra você tomar mais banho com o sabonete dela. Muito bem, não. Entendi. Já parou pra pensar nesse lado? Ou a pessoa tá convidando você pra tomar banho, né? Tipo, sei lá. O quê? Convidando pra tomar banho, que a gente deu um sabonete que ia te convidar pra tomar um banho. Eu não teria nenhum convidado da minha festa que eu gostaria de tomar banho junto. Nem sou namorado. Eu sei. Às vezes. A Manu. Você podia tomar um banho, gente. Mas eu acho que não foi ela que deu sabonete. O que é isso? Ah, é. Eu presente. Meu Deus, um homem não pode vir na calcinha, gente. Foi mal. Eu vou ficar sentado. E aí, Cacinha? É, Cacá. O Frederico aqui, ele não merece você, você é muito fedido. Vai, segura essa cola aí. Ai, meu Deus. Não. Oh, meu presente! É, o presente dela, Cassiano. Quem você tá jogando, Zanella? Eu não tô jogando com ele. Tá, cadê o seu? Você não me deu presente, não? É óbvio que eu dei um presente. Inclusive, vocês até separaram na hora, né? Mas esse é o presente número um. E esse ali é o 2. Aquele então. Lá é meu, né? Não, aquele lá não é seu. É meu, porque é o presente mais caro, ó. Sacola dourada, maior. Meu. Sabe por quê? Porque eu sinto você a preferida, independente do passado de vocês dois aí. Né, Zanella? É. Obrigada. De nada. Vamos abrir? Espero que você goste muito. Porque deu um trabalho eu pensar um presente pra você. Um presente que ia ser a sua cara, que ia realçar a beleza. Vamos lá. Lembra, né? Aí. Olha. Tcharam! A boneca. Que merda é essa? Isso é um kit de maquiagem. É maquiagem de criança, de 8 anos. Então, de 18 pra 8 é um número só. Ah, essa? Ai, bicho, ai. Tá, eu nunca mais te ajudo em nada. Tá bom. Nunca mais. Nada. Nunca mais ajuda em nada, né? Não precisa me ajudar. Ai, Padre meu. Odiei. Dá pras crianças dos teus amigos ali. Mano, veio um gloss, cinco tipos de maquiagem acho e um batom. A Rafinha vai gostar, né, Rafinha? Isso aqui é o quê? É um pijama? É um pijama. Nossa, que bagulho. É porque eu lembrei quando... Nossa.
Nossa. Eu invadi outro quarto lá e você nunca tinha pijama. Daí você pegava meus moletons e minhas camisetas. Daí eu falei, pô, vou dar um pijama pra ela. Que ideia. Entendeu? É, tá, é. Tá bom. Sim. Que bagulho feio, hein, amor? Sua mãe vai gostar. Dá nem pra roubar. Ah, dá pra, dá pra usar grande. Pano de chão. Pano de chão fica bom. Vai ficar grande? Vai ficar grande, né? Eu tava vendo uma maquiagem aqui. Uhum. Grande. É, você escolheu errado, né, Zé? Eu escolhi errado? Não, foi você? Esse presente não é o que você deu pra Emanuele? É, foi o que eu dei pra Emanuele. Você conhece tanto a sua ex, né? É. Há tanto tempo que não sabe o número de roupa que ela usa. Verdade, né? Loucura, irmã, né? Dela. Que loucura. Vou até passar um gloss. Obrigada. É, de nada, e... Pô, que, mas, de verdade, que feio, hein? Tive uma ideia. Ah. Você devia experimentar pra ver se realmente ficou grande, né? Às vezes parece que ficou grande, mas não ficou. Exatamente, ela tem um ótimo ponto. Ó, se ficar grande, você vai lá trocar. Sem problema. Por um melhor, né? Não parece um pano de chão. É, daí eu vou pegar o que eu escolhi. Ah, mas eu queria pegar um negócio mó sexy, nada a ver. Devia ter. Que negócio sexy, gente? Sexo não é sensual, que é pijama. Você podia usar... Você podia... Né? Então, quer saber? É, eu acho que... Nossa, gostoso. É mesmo. Tá. Ai, mano, tá falando... Oi? Não? Pô, é óbvio que não ficou bom, velho. Aquela estampa é horrível, né? Eu falei que era dois tamanhos menores. Nossa, falei. Gente, bom. Olha isso. Pô, mas... cabe duas dela aqui dentro. Sim, mas não tá ruim. Anos usando isso aí, mano. É, tantos anos, né, namorando nela, não conhece o gosto, o tamanho, é complicado. Eu conheço, mas, pô, pensa pra um lado, quando você roubar meu moletom e minha camiseta. Nem da ex-namorada e nem da cunhada, né, pelo presente que você não, a cunhada eu acertei certinho. É pela eu acho que mentalidade, né? Eu acho que dessa vez você fica com o segundo lugar, tá bom? Ah, é verdade. Eu amei seu presente. Eu também. Obrigado. Obrigado. Eu amei seu presente. Obrigado. Nossa. É que quando você roubava meus negócios, você sempre gostava dos largões. Você sempre pegava os maiores, daí... Ah, eu vou tirar esse pijama feio. Tá bom, é. Mas... É, né? Ai, quem foi? Presta atenção. Presta atenção no... Cassiano, olha ali o passarinho morto voando. Morto voando? É, ali ó. Quer saber? Olha, segura aqui pra mim. Escuro. Vem aqui comigo, chega. Bora no banheiro. A gente vai trocar de roupa. É, junto. Preciso beber água também. Na cozinha. Isso. Fecha a porta. Peraí, você não entra aqui. Pode entrar? Ah, agora pode entrar. Ah, tá. Tá bom. Deixa eu conferir, né? Então. Já que eu acho que você não deve ter gostado bastante, por incrível que pareça, eu achei muito bom e bonito. Eu sempre quis pegar um moletom meu. Eu nunca deixei, porque eu tenho um carinho enorme nos meus moletons, mas se você quiser esse... Eu namoro, eu não posso causar um moletom. Mas é um presente. É isso. É um presente decente, pelo menos, mano. E outra, isso aqui é da gringa, tá? É de uma faculdade. Tá? Prova. Outra cabeça. Os braços. Tá vendo? Nossa. E assim que você gosta de usar. Você viu bem, viu? Sim. Obrigada. Gostou? Porra, é essa, velho? É. Meu moletom? Eu tô dando de presente. Não. Ela não precisa. Não, pode usar. Não, é presente. Não, não, eu não vou usar presente. Mas presente meu não se deve. Pega, eu sei onde é que vai ficar. Ô, Josinha, você quer um pano de chão? Ó. Pô, esse aí não pode jogar no. Ouviu? Mano, não, a gente tá indo, tá? Vamos, tá bom. Vamos. Pronto, ele vai ser bem usado agora, seu moletom. É, vai ser bem usado. A Josinha adorou. Passa longe, tá? Passa longe, seu. É. Da Zara, os cachorros vão ficar felizes. É, vão ficar muito felizes com o pano de chão da Zara. Vem aqui, Zara. Na verdade, eu acho que eu vou gostar de usar ele também. Não, se quiser, pode ficar pra você. Se não serve pra ela, serve pra sogra. É mal usado, é bom pra... Não. É, cachorro. Não. É isso. Tá. Ah, pelo menos ela tá com pijama, né? A Josinha agradece. Mano, eu não sei como que eu não arrebentei a cara desse homem. Não, é sério, eu não sei. Você tem som? A senhora vem aqui. Você fez de propósito?
propósito, né, Nicole? Você fez de propósito, né? Você fez na maldade, ah, né? Não. Ah, não. Falou que era o tamanho dela, o ideal, perfeitinho. Ela nem gostou tanto da estampa. E eu ia dar o outro lá, que era mil vezes mais bonito. E eu ia dar o tamanho certo. Você falou que era o tamanho maior. É que eu tava pensando aqui. Que até eu ia poder usar, mas pelo jeito não vai ficar grande em mim também. Otário. Inclusive, obrigada pelo presente, tá? Eu vou dar, sei lá, pra minha prima de 3 anos. Não, mas como não você é uma criancinha assim? Não, me fala quem é criança aqui, tá? Cresce primeiro, tá, Rafinha? Quer saber? Dessa vez você mandou mal, mano. É. Só que... mulher gosta de presente caro, né? Não. Ah. É. Zanella, e se você se retratasse? Mano, você mandou muito mal, foi feio. Aquele pijama é o pijama mais feio que eu já vi na vida. Ela envelheceu uns 40 anos só usando aquele pijama. Tá. Se fosse o seu que tacava fogo naquele pijama e comprava um... Quer saber? GK, é que eu sou muito meio termo. Ou eu dou uma coisa muito pica ou eu não dou nada. Então, já que eu fiz na bola e pensando bem, eu acho que tá na hora da gente voltar pro shopping. Mas amanhã, eu acho. É melhor. Gostei da ideia. E... eu não vou comprar um presente. Ué? Eu vou comprar um presente muito caro. Nossa. Gostei. É impossível não gostar. Gostei. Mulher não gosta desse negócio mais fofinho. Mulher, que coisa cara. E tem que ser algo que signifique muito pra ela. Peraí. Algo que signifique. É? Eu já tenho a ideia perfeita. Caro, bonito, significativo e inesquecível. Nossa. Posso chutar? Já fez parte da sua história e da dela, juntos? Pode ser que sim, pode ser que não. O pessoal vai ter que assistir o vídeo amanhã. E pra isso, deixe muito like nesse vídeo. 30 mil likezinho a gente consegue bater igual todo santo dia. Então deixa o likezinho, se inscreve no canal pra gente bater 2 milhões. Fui, até amanhã e tchau! Fortnite, bro! Fortnite, apoia G Kovacs na loja de itens do Fortnite! Não, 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 não. É isso. Beijo, falou, até amanhã e tchau!